Oi, gente! Que saudade de vocês! Hoje é um dia muito especial! É o aniversário da Júlia Mine Girl! Nós temos um carinho muito especial pela família Mine Girl. E quando a Cris nos convidou para a festa, nós não pensamos duas vezes e pegamos um avião. E aqui estamos, nesse hotel maravilhoso! Amor, já tô aqui embaixo esperando no Uber, tá? E vem logo, tá? Porque o motorista não gostou nada do teu presente. Oi pessoal, tudo bem? Muito obrigado por terem vindo, podem entrar, a Ju tá lá dentro brincando. Oi Ju, parabéns, feliz aniversário! Oi Júnior, muito obrigada! Eu sei que ainda não tá na hora de cantar parabéns, mas o problema é o seguinte, a dona Ursa tá ansiosa pra mostrar uma coisa que ela andou ensaiando a semana toda. Então vai lá, Úrsula, pode mostrar. Ai, que coisa mais fofa! Obrigada, Úrsula, eu adorei. Amiga, que festa linda! E parabéns pela filhota! É chocante como eles crescem rápido! Nossa, nem me fala! Pra mim, ela sempre vai ser minha pequena. Parabéns pra você nessa data querida! Muitas felicidades, muitos anos de vida! Ei, viva Ju! Eu não quero me gabar, mas está faltando um presente, o nosso! Mais presentes? Eba! Mas esse é especial e ele está lá fora te esperando. Vamos ver? Ah, eu não acredito! Que coisinha mais fofa! Um cachorro de arco-íris, exatamente o que eu desejei. Esse vídeo de gacha foi criado com os melhores momentos do episódio de O Presente Perfeito para a Júlia Mine Girl. O link do vídeo original está na descrição. Não percam, porque ele é muito legal, feito originalmente no The Sims 4. E eu espero que vocês tenham gostado muito do vídeo de hoje. E se tiverem gostado, deixem muito like pelo aniversário da Júlia, que hoje está completando 14 anos. Se inscrevam no canal e coloquem um emoji de arco-íris nos comentários. Ju, a família Pateta te deseja um aniversário abençoado e que todos os teus sonhos se realizem. A gente te adora. Um grande beijo, like favorito sempre e tchau, tchau. Beijo, pessoal.